já sou marido e mulher. Sim. E o Duque e a Duquesa. Abadia de Westminster, onde foi celebrada a cerimónia. Milhares de pessoas estão nas ruas de Londres para festejar o casamento real. William e Kate estão a caminho do Palácio de... Dentro de alguns minutos devem complementar a população a partir da varanda. É tudo por agora, a partir de Londres, Inglaterra. Mas falar porquê?